It's important to properly dispose of unwanted medication or sharps. MedProject offers free and convenient disposal options near you. To learn more, call 844-MEDPROJECT or visit medproject.org. It's important to properly dispose of unwanted medication or sharps. MedProject offers free and convenient disposal options near you. To learn more, call 844-MEDPROJECT or visit medproject.org. Interdependente. Música e conhecimento. Mais respeito, sou mulher destemida, minha marra vem do gueto. Se estavam querendo peso, então tome esse dueto. Desde pequenas aprendemos que silêncio não soluciona. Aqui a revolta vem à tona, pois a justiça não funciona. Me ensinaram que éramos insuficientes, discordei. Pra ser ouvida, o grito tem que ser potente. Eu cresci. Prazer, Carol Bandida. Represento as mulheres, 100% feminista. Eu cresci. Prazer, Carol Bandida. Represento as mulheres, 100% feminista. Represento Nina, Elza, Dona Celestina. Represento Zeferina, Frida, Dona Brasilina. Tentam nos confundir, distorcem tudo que eu sei. Século 21 e ainda querem nos limitar com novas leis. A falta de informação enfraquece a mente. Tô numa crescente porque eu faço diferente. Eu cresci. Prazer, Carol Bandida. Represento as mulheres, 100% feminista. Eu cresci. Prazer, Carol Bandida. Represento as mulheres, 100% feminista. Eu cresci. Prazer, Carol Bandida. Represento as mulheres, 100% feminista. Eu cresci. Prazer, Carol Bandida. Represento as mulheres, 100% feminista. 100% feminista. 100% feminista. 100% feminista. 100% Olá povo, olá pessoas, eu sou a Deluna e ouvimos aí 100% Feminista com MC Carol e Carol com K na abertura desta edição do Interdependente Música e Conhecimento, que vai falar sobre feminismo. A música foi um pedido de Naime Moraes, historiadora daqui do Recife, que é uma das nossas convidadas. No segundo bloco, quem conta um pouco da sua história, vivência e visão do feminismo é a Glenda Varoto, de Passo Fundo, Rio Grande do Sul. Então, vamos começar aí com o Naime se apresentando. Bom, eu sou historiadora, fiz o meu mestrado em História também, com ênfase em História da Arte. E hoje eu sou doutoranda em Sociologia e a minha pesquisa fundamental hoje é uma pesquisa sobre arte e política
e as relações que nós temos hoje com as questões, por exemplo, de gênero, com as questões da arte de rua, da arte contemporânea, com a política, principalmente nos anos de repressão, na década de 60 e 70. E tenho pesquisas também nas áreas da história do feminismo, e principalmente na história da arte do feminismo, né? Que é uma história que tem sido pesquisada recentemente, porque praticamente até o modernismo a gente não vê figuras femininas nas artes visuais, na verdade nas artes de forma geral. Então as minhas pesquisas elas vão nesse sentido, no sentido das artes visuais e das relações delas com a política e as relações de gênero, as relações do feminino e da arte feminista também na história da arte contemporânea. Bem, vamos começar de fato, né, com a entrevista, com uma perguntinha bem básica, mas que é importante sempre a gente retomar, né, o conceito. O que é feminismo? Bom, o que é o feminismo é uma pergunta ao mesmo tempo fácil de responder, mas que se tornou complicada, principalmente por causa de uma parcela da sociedade extremamente conservadora, que se posiciona de maneira que não está aberta ao diálogo e não está aberta principalmente às mudanças que a sociedade vem trazendo ultimamente. O feminismo nada mais é do que a ideia de que homens e mulheres são iguais. Isso é simples. Se você acha que homens e mulheres são iguais, você é feminista, ou então você é a favor do feminismo, né? Mas o movimento feminista, ele só existe porque existe a ideia de que homens e mulheres não são iguais, né? Uma ideia que foi alimentada socialmente, alimentada pela civilização, desde muito tempo, alimentada por um sistema patriarcal que é baseada na figura do homem como centro, como chefe da casa, do lar, né? Da civilização. É uma ideia alimentada por uma religião, por religiões monoteístas, né, que tem essa ideia patriarcal também. E é uma ideia que estava incrustada nas pessoas no decorrer da civilização e que vem sendo posta, óbvio, que em xeque, em questionamento, porque não existe absolutamente nada que diga que nós somos diferentes, que nós somos seres subalternos, que nós sejamos seres de segunda classe. Então o movimento feminista ele vai surgir desde de muito tempo. A gente vai ver com o movimento sufragista, por exemplo, na Inglaterra, que vai se espalhar para os Estados Unidos, e ele vai ganhar força dentro do movimento pelos direitos civis nos Estados Unidos, nas universidades americanas, dentro de um movimento de esquerda, de um movimento que político, e ele vai acabar se destacando. E hoje em dia a gente não fala mais de feminismo, a gente fala de feminismos, porque hoje em dia existem várias correntes que foram necessárias, inclusive, para abarcar todas essas ideias, essas concepções que a gente tem do que é ser mulher. Então, os feminismos hoje, eles vão desde do mais básico, que é o respeito pela igualdade, né? O respeito, dizer que homens e mulheres são iguais, mas também pela defesa, por exemplo, de que a gente possa ter os mesmos direitos no campo político, os mesmos direitos nas questões econômicas. A gente continua ganhando menos, de 30% a 40% menos, a gente continua tendo menos voz na sociedade, a gente continua sendo julgada pelo nosso corpo, a gente continua sendo julgada pela roupa que a gente veste, a gente continua sendo julgada pelas nossas ideias, a gente continua sendo julgada pela quantidade de parceiros que nós temos, a gente continua sem voz política, a gente continua sendo assassinada, né? A gente continua sendo estuprada. Os índices de assassinato e de estupro contra mulheres e mulheres trans no Brasil é assustador, é alarmante. Apesar de toda essa discussão, apesar de leis que foram criadas específicas, né? Por exemplo, a Lei Maria da Penha, apesar de toda uma discussão hoje na sociedade, a gente ainda vê dados alarmantes
que acabam ratificando como o feminismo ele é importante e como a luta ela é constante e ela não para. Então, não é simplesmente achar que nós somos iguais, é lutar por essa igualdade. Então, para mim, o feminismo é isso. É essa luta constante que abarca toda a sociedade, todos os níveis da sociedade, pela ideia, não só pela ideia de que nós somos iguais, mas pela luta efetiva em relação à igualdade. E de que maneira ideias machistas e de opressão às mulheres foram e continuam a ser disseminadas na nossa sociedade? A gente tem hoje uma cultura, né, que dissemina e que rebaixa as mulheres, que permite a objetificação dos nossos corpos, né, e a glamorização da violência sexual. A gente tem, por exemplo, na pornografia, a gente tem no cinema, o que a gente chama às vezes de cultura do estupro, né, cultura da violência. É justamente esse machismo, essa ideia de que a mulher não é um ser humano, ela é uma coisa, né? Então, assim, a gente vive numa sociedade que considera as mulheres como sujeitos de segunda categoria e como se a gente pudesse ser utilizada e destruída. Então, essa ideia machista que ainda continua na nossa sociedade, essa cultura patriarcal e machista, é uma cultura que normaliza a violência, né? E essa violência, ela não é só a violência física, de fato. Ela é uma violência, por exemplo, que duvida da vítima quando ela relata uma violência sexual, que relativiza a violência por causa do passado da vítima, né? Da sua vida sexual, que acredita em narrativas de uma suposta malícia inerente das mulheres, né? E isso faz com que isso relativize essa violência também, e principalmente o estupro. A gente vê essa cultura visível nas imagens publicitárias, né? Que propaganda de cerveja, propaganda de principalmente, né, de produtos que visam o público masculino, filmes, novelas, seriados que romantizam o perseguidor, romantizam esse homem violento, né? E muitas vezes a gente vê essa cultura machista no momento em que a gente acata como normal recomendar às meninas, às mulheres, né, que não saiam de casa à noite sozinhas, porque que não usem roupas recatadas, que não bebam. Então, assim, a gente precisa refletir um pouco mais, né, em relação o quanto a violência e o quanto essa cultura contra a mulher na nossa sociedade ela é invisibilizada por um pacto de silêncio. Esse pacto de silêncio protege agressores, protege o machismo, protege a violência, né, e permite que todos esses crimes, dos mais simbólicos aos mais hediondos, continuem permanecendo impunes, com a ideia de que eles não serão punidos por seus atos, né? Esses homens não serão punidos por seus atos, e isso dá continuidade a uma sociedade abusiva e a relações abusivas. E agora vamos com mais um pedido musical de Naime Moraes, Elza Soares com Maria da Vila Matilde. Cadê meu celular? Eu vou ligar pro 80. Vou entregar teu nome e explicar meu endereço. Aqui você não entra mais, eu digo que não te conheço. E jogo água fervendo se você se aventurar. Eu solto o cachorro e apontando pra você, eu grito pé. Eu quero ver você pular, você correr na frente dos vizinhos. Você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Cadê meu celular? Eu vou ligar pro 80. Vou entregar teu nome e explicar meu endereço. Aqui você não entra mais, eu digo que não te conheço. E jogo água fervendo se você se aventurar. Eu solto o cachorro e apontando pra você, eu grito pé. Eu quero ver você pular, você correr na frente do vizinho. Você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. E quando o Samango chegar, eu mostro o rosto no meu braço. Entrego teu baralho, teu bloco de pule, teu dado chumbado, põe água no bule. Quase me ofereço um cafezinho, cê vai se
se arrepender de levantar a mão pra mim. It's important to properly dispose of unwanted medication or sharps. MedProject offers free and convenient disposal options near you. To learn more, call 844-MEDPROJECT or visit medproject.org. Cadê meu celular? Eu vou ligar pro 80. Vou entregar teu nome e explicar meu endereço. Aqui você não entra mais, eu digo que não te conheço. E jogo água fervendo se você se aventurar. Eu solto o cachorro e apontando pra você, eu grito perto. Eu quero ver você pular, você correr na frente dos vizinhos. Você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. E quando tua mãe ligar, digo que é mimado, que é cheio de dengo. Mal acostumado, tem nada no tempo. Deita, vira e dorme rapidinho. Cê vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Cê vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Cê vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Cê vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Cê vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Mão cheia de dedo, dedo cheio de unha suja. Passou de mim, pra cima de Moa Jamé, mané. Interdependente, música e conhecimento. É, tendo em vista aí a série de discussões que a gente tem visto na mídia, como no caso do Time's Up, de mulheres de Hollywood, e do episódio da carta assinada pela Catherine Deneuve e outras mulheres na França, além de, né, discussões em redes sociais, as visões feministas parece que estão ficando cada vez mais complexas, né? O que é que você pensa sobre isso? Bom, a gente está num período que várias denúncias estão surgindo, né, em todos os meios, principalmente no meio cultural. A gente viu recentemente a campanha Me Too, né, feita por comandada por algumas atrizes hollywoodianas, como a Natalie Portman e a apresentadora Oprah Winfrey, no Globo de Ouro 2018, né, onde elas foram de preto e começaram uma campanha que denunciava o assédio sexual em Hollywood, principalmente depois das denúncias contra o produtor Harvey Weinstein. E logo depois a gente viu uma reação de um grupo de feministas francesas, né, que publicaram no Le Monde uma resposta a esse manifesto, liderada pela Catherine Deneuve, onde ela criticava esse suposto puritanismo sexual do movimento. Assédio é uma coisa muito séria. Ele precisa ser discutido, ele precisa ser destruído completamente, porque muitas vezes a gente se sente extremamente vulnerável a esse assédio, tanto no ambiente de trabalho, quanto no ambiente intelectual, no ambiente cultural. E ele precisa ser denunciado, ele precisa ser destruído. O que essa carta dessas atrizes francesas falava era sobre o exagero, o suposto exagero, né, que essa campanha estava tendo em relação à paquera, em relação à sedução, em relação, né, esse o cavalheirismo.
E eu acho que foi uma bola fora grande, porque uma coisa não destrói a outra, uma coisa não anula a outra. Eu acho que o assédio, ele só começa depois do não. A partir do não, é óbvio que ele é assédio. Se você insiste, se você é agressivo numa paquera, se você... Isso não é mais paquera, isso é um assédio. Se você dá todas as pistas de que você não quer, ou se você é enfático dizendo que você não aceita aquela cantada, você não aceita aquela investida sexual, isso é assédio, né? Então, eu acho que a partir do momento que a gente consegue... entender o que é assédio, entender o que não é assédio, o que é uma paquera saudável, o que é uma conquista sexual saudável, né? Isso fica claro, isso não precisa ser levado a um extremo. Mas eu acho importantíssimo que tenha surgido um debate em relação a isso, né? Porque muitas vezes a gente se incomoda com uma paquera mais incisiva, que a gente fica incomodado. Muitas vezes a gente tá numa festa, numa balada, e isso é muito comum acontecer, né? Dos caras chegarem junto, puxarem o cabelo e já chegando, né? Como eles costumam dizer. E muitas vezes a gente se sente tão vulnerável que a gente acaba meio que cedendo a algumas pressões, inclusive dos amigos que estão juntos, né? E a gente precisa entender que a gente não precisa dizer sim sempre. Que se a gente se sente incomodada, que a gente se sente pressionada, isso é um assédio. Isso não é legal, isso não é saudável, isso não é natural. Então os homens precisam entender esse limite de quando a gente diz não. Aquela historinha, né, que quando uma mulher diz não, é porque ela quer dizer sim. Não, isso é uma bobagem, né? A gente precisa... ter uma relação saudável com a nossa sexualidade. A gente precisa ter uma relação saudável com a paquera. A gente precisa entender que depois que a mulher diz não, mesmo que ela tenha dito sim até certo momento, a partir do momento que ela se posiciona, que ela diz que não quer mais, que ela desiste, que ela não ficou, que ela não achou legal certas investidas, aquilo é um assédio. Você não tem mais o direito, você não tem direito de insistir. Então, existe uma diferença enorme entre uma paquera e um assédio, né? A não ser que você seja uma pessoa completamente alienado daquela situação da sociedade, você não perceba isso. Então, a gente precisa começar a perceber essas sutilezas, sabe? A paquera, ela tem sutilezas, o assédio não. O assédio é algo agressivo, algo que você não se sente bem. Então eu acho que esse debate, ele suscitou esse questionamento que vai, de repente, nos próximos tempos, ele vai ficar muito mais claro para todo mundo, para todas as partes. Bem, vamos terminar esse primeiro bloco com a participação da historiadora Naime Moraes, com a música que ela pediu, Vaca Profana, na voz de Gal Costa. Eu ainda perguntei a ela a respeito... de mulheres com pensamentos machistas, mas essa resposta vai estar lá na versão multimídia, digamos assim, né? Porque tem texto, vídeos, no site www.interdependente.com. No segundo bloco, a participação de Glenda Varoto e músicas de Post Malone, Kendrick Lamar e Rihanna. Respeito muito minhas lágrimas, mas ainda mais minha risada. Escrevo assim minhas palavras na voz de uma mulher sagrada. Vaca profana, põe teus cornos pra fora e acima da manada. Vaca profana, põe teus cornos pra fora e acima da manada. Dona de divinas tetas, derrama um leite bom na minha cara e o leite mau na cara dos caretas. Segue a movida madrilenha, também Napolipino e Alpantes.
aí onipresentemente, rio e belíssimo horizonte. Vaca de divinas tetas, la leche buena toda em mi garganta, la mala leche para los puretas. Quero que pinte uma Betânia, Stevie Wonder andaluz, mas do que tive em Tel Aviv, perto do mar, longe da cruz. Mas em composição cupista, meu mundo Thelonious Monk Blues. Mas em composição cupista, meu mundo Thelonious Monk Blues. Interdependente, música e conhecimento. I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rock star. Brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on no Uzi and show up, man, them the shot toss. When my homies pull up on your block, they make that thing go gratatata. Hey, hey, switch my whip, came back in black, I'm starting saying rest in peace to Bon Scott. Hey, close that door, we blowing smoke, she asked me light a fire like a Marsan. The fool on stage, probably leave my fucking show in a cop car. Ay. Shit was legendary through a TV out the window of the montage. Cocaine on the table, liquor porn, don't give a damn. Dude, your girlfriend is a groupie, she just tryna get. With Lucky Land slots, you can get lucky just about anywhere. Dearly beloved, we are gathered here today to. Has anyone seen the bride and groom? Sorry, we're here. We were getting lucky in the limo and we lost track of time.
No, Lucky Land Casino, with cash prizes that add up quicker than a guest registry. In that case, I pronounce you lucky. Play for free at LuckyLandSlots.com. Daily bonuses are waiting. No purchase necessary. Void where prohibited by law. 18 plus. Terms and conditions apply. See website for details. Okay, round two. Name something that's not boring. A laundry? Ooh, a book club. Computer solitaire, huh? Ah, oh, sorry. We were looking for Chumba Casino. That's right. Chumbacasino.com has over 100 casino-style games. Join today and play for free for your chance to redeem some serious prizes. Chumbacasino.com. No purchase necessary. Void where prohibited by law. 18 plus. Terms and conditions apply. See website for details. Saying I'm with the band. Ay, ay. Now she acting out of pocket, trying to grab up on my pants. On that bitches in my trailer, said I ain't got a man. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on the Uzi and show up, man, them the shot toss. When my homies pull up on your block, they make that tango gratatata. I've been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star. Drinking any bad bitches, jumping in the pool, and I ain't got on no bra. Hit her front or back, pulling on the tracks, and now she screaming out no more. They like Savage, why you got a 12 car garage and you only got 6 cars? I ain't with the cake and how you kiss that. Your wifey say I'm looking like a whole snap. Green honey's in my safe, I got old racks. LA bitches always asking where the coke at. Living like a rock star, smash out on a cop car. Sweeter than a pop tart, you know you are not hard. I done made the hot chart, remember I used to chop hard. Living like a rock star, I'm living like a rock star. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on no Uzi and show up, man, them the shot toss. When my homies pull up on your block, they make that tango gratatata. Olá pessoas, sou a Deluna e abrimos aí o segundo bloco do Interdependente Música e Conhecimento com Rockstar, com Post Malone e a participação de 21 Savage, um pedido da Glenda Varoto de Passo Fundo, Rio Grande do Sul. Ela é a nossa segunda convidada a falar aqui sobre feminismo. No primeiro bloco tivemos Naime Moraes do Recife. Então vamos aí para o segundo tempo com Glenda se apresentando. Olá, eu me chamo Glenda Varoto, tenho 25 anos, sou publicitária e dona do canal Espectro Cinza. O meu canal ele foi inicialmente motivado em criticar o movimento feminista atual e também o ativismo tipicamente da esquerda pós-moderna. O canal Espectro Cinza atualmente se foca em feminismo, cultura, política, sociedade e entretenimento. Então eu também tento me manter atualizado sobre os assuntos que estão causando controvérsias, disputas, tudo com humor e rigor argumentativo. Eu também prezo muito pela honestidade intelectual e informações com fontes confiáveis. E não é porque o meu canal foi inicialmente criado para criticar o movimento feminista que eu não me considero uma feminista também. Então o slogan do meu canal é o canal feminista mais antifeminista que tu vai conhecer. Porque eu também tenho discordâncias com o movimento, tanto quanto com inúmeras vertentes, já que apesar de existir algum princípio básico do feminismo em relação a oportunidades e igualdades relativo aos sexos, né, independente de ser homem ou mulher,
existem ainda muitas divergências ideológicas. Então, o meu canal ele está sempre bem disposto a argumentar e discutir sobre essas divergências. É, bem, Glenda, e você, né, chegou a ser cristã, né, religiosa. E como é que foi essa passagem da sua vida e o que te fez mudar? Então, eu comecei a frequentar a igreja a partir de uns 4 anos de idade junto com a minha mãe. E a denominação era metodista. Aí depois nós trocamos para Batista Independente e lá eu permaneci até uns 20 anos de idade, mais ou menos. Então, nós frequentávamos a igreja praticamente a semana inteira. Então, era domingo, terça-feira, quarta-feira de tarde, quinta tinha estudo bíblico, sábado culto de jovens e domingo começava tudo de novo, que era um culto mais comum para todo mundo. E grande parte dos meus anos foram passados ali com auto-enganação. Então, eu tentava me convencer de que eu estava ali porque eu queria, porque minha mãe não me chantageava, não me forçava, o que era mentira, e que eu estava feliz lá. Então eu tentava racionalizar as minhas motivações, como se eu realmente quisesse estar lá. E era mentira, evidentemente mentira. Eu me sentia muito pressionada e oprimida, e a maior parte do meu abuso veio do ambiente doméstico, por causa que minha mãe sempre foi uma mulher muito religiosa. Ela cresceu numa das denominações mais rígidas do Brasil. Hoje em dia ela já se atualizou, se modernizou, mas no passado era muito rígida. Então ela passou tudo isso pra mim. Algumas pessoas, por exemplo, podem achar que eu mudei rapidamente, como se eu não tivesse tido um longo processo de descrença, de desconversão. Mas na verdade isso até não faz muito sentido. Não apenas em relação a mim, mas em qualquer pessoa que passou durante tanto tempo dentro de uma igreja. Então, querendo ou não, a pessoa passa por um longo processo, porque inicialmente ela se sente muito mal, se sente culpada por estar questionando, duvidando da própria fé ou do que está escrito nos princípios divinos. E depois, ela não apenas aceita a própria dúvida, mas ela começa a se questionar de fato se aquela dúvida dela tem fundamento, para depois ela acreditar e aceitar, reconhecer que, de fato, o pensamento do passado dela poderia ou está realmente errado. Então, existe um longo processo de desconversão, porque no início existe toda uma sensação de auto-julgamento, de auto-repressão, porque está associado com a heresia, né, com aquilo que não deve ser questionado. Você não pode questionar a autoridade de Deus e os princípios, aquilo que ele deixou para os seres humanos. E eu sempre tive também um questionamento muito inerente a mim, que foi relativo ao papel da mulher na sociedade e na família. E na igreja se aprende que a mulher precisa ser submissa ao marido. E eu sempre achei aquilo um absurdo. Eu não conseguia entender e processar aquilo como certo apenas por conta da minha condição de nascimento, por conta da minha genitália. E, curiosamente, os pastores da minha igreja, outras pessoas que eram responsáveis pelas pregações, a palavra e tudo mais, me achavam inteligente, me admiravam, até mesmo me incentivavam a participar dos estudos, porque gostavam também dos meus questionamentos e das minhas perguntas. Contudo, eu sempre fui muito honesta, eu tentava não ser cínica nas minhas ações e na minha conduta. Então, de fato, quando eu era crente de verdade. Então, eu não bebia, não transava, não beijava, não fumava, não fazia absolutamente nada. Só que com o tempo, eu fui percebendo que, de acordo com o meu estilo de vida, eu já não tinha mais nada a ver com aquelas pessoas. Também passei pelo processo de autodescobrimento de bissexualidade. E, de fato, as minhas ideologias, a maneira como eu me portava na minha vida, já não convergia mais com aquele local que eu frequentava. Então, eu queria ser uma pessoa, de fato, não hipócrita ou dissimulada. E é muito complicado, porque tu vive num constante conflito, num dilema, em que uma parte tua corresponde àquela fé e a outra parte tua sabe que aquilo não corresponde a quem tu é. De fato, com algumas pessoas corresponde, mas não foi o meu caso. Então, ao mesmo tempo que eu acreditava que determinados princípios eram certos,
eu sabia que aquilo de mais natural, intrínseco e primal da minha personalidade não correspondia com aquilo. Então, dentro desses princípios que eu deveria seguir, o meu propósito deveria suprimir absolutamente qualquer característica da minha personalidade que divergisse desses princípios. A partir do momento em que eu aceitei, em que eu saí dessa denominação, que eu assumi para minha mãe que realmente eu não fazia mais parte daquilo, nem queria fazer parte, a minha vida mudou completamente. Eu me tornei, de fato, uma pessoa mais autoconfiante, feliz, ousada, que arriscava mais e também muito mais autônoma nas minhas ações. Eu não vivi mais sob o peso, o jugo da culpa. E a culpa cristã é, de fato, uma coisa emocionalmente muito desgastante. Aquilo consome a tua energia. Faça que todas as tuas ações, quaisquer que elas sejam, da mais ínfima à mais grave, a ficar matutando e te pressionando mentalmente. Tu não se perdoa. E se tu faz algo de errado ou tem vontade de fazer algo que é sistematicamente parte de quem você é, é muito mais difícil de conviver com essa realidade. Porque tu sabe que aquilo não vai passar. Então, ao mesmo tempo que tu convive com a culpa de ser quem é, tu tem que conviver com o peso de negar isso de fato na tua vida. Tu não pode mais fazer parte disso. Nunca pôde fazer parte, assumir isso na própria vida. O pontapé definitivo para eu, de fato, sair da vida religiosa foi por ter convivido com o público LGBT aqui de Passo Fundo, no Rio Grande do Sul. A partir do momento que eu comecei a conhecer essas pessoas, na sua intimidade, na sua personalidade, o que eles representavam na sociedade, o preconceito que eles sofriam, eu percebi que, de fato, eu não tinha mais nada a ver com tudo aquilo que representava aquilo que eu discordava. E foi num período em que o Silas Malafaia ficou reconhecido no Brasil inteiro como um grande combatente do movimento LGBT. Através de discursos intelectualmente honestos, argumentos não embasados, anticientíficos, então eu percebi que já era o momento de eu dar um basta naquilo na minha vida, tanto quanto em relação aos meus posicionamentos do feminismo. É até interessante porque uma das razões que isso ficou mais evidente foi por eu ter participado anos atrás da Marcha das Vadias. E eu mostrei os seios e tal, e na época minha mãe acabou descobrindo, porque o pastor da igreja viu uma foto minha no jornal e falou pra ela. Nossa, ela passou o dia inteiro chorando, fez uma algazarra e tudo mais, isso aconteceu em Porto Alegre. E eu percebi que realmente eu não ia me submeter, moldar minha vida de acordo com as expectativas de feminilidade ou de religião e moral que ela tinha pra mim. Então, aí foi o ponto final da minha vida. Você acredita que o cristianismo, a religião de uma maneira geral, contribui para o pensamento machista e é um dos agentes de opressão a mulheres? De que forma? Com certeza. E a religião é nada mais que um instrumento de poder para justificar as hierarquias numa sociedade. Porque se não há Deus sobre nós, de fato, quem nós deveríamos obedecer e por quê? A religião que faz esse papel. Ela tem o papel de hierarquia, de superioridade moral, advindo de uma natureza misteriosa, espiritual e que por isso está acima dos réis mortais, nós, seres humanos. E a figura da mulher, ela é justificada numa condição de inferioridade na religião, não apenas como se fosse interpretada de fato como algo menor, mas se tem uma interpretação enviesada que enfeita e até mesmo sacraliza essa condição. Então, não se trata de uma visão que apenas diminui e que inferioriza a mulher, mas que faça com que aquilo se torne muito mais bonito e justificado através do viés da religião do que de fato é. E se engana quem pensa que a religião não brinca com a autonoção de importância de status na mulher também. Porque não é como se a mulher realmente gostasse de não ser nada dentro da religião, dentro do cristianismo. Mas que ela é muito mais sendo nada.
Então, a mulher, ela é exaltada por não falar muito, ou por ser mais submissa, recatada, modesta, virginal, e que é a partir disso que ela conquista esse status. E querendo ou não, todos nós, seres humanos, almejamos uma maior noção de status, tanto para si mesmo, quanto para os outros. Bem, Glenda, em seus vídeos e posts em redes sociais, de uma maneira geral, eu tenho entendido que você quer passar, né? Que em vez de conquistar apoiadores e apoiadoras, militantes mais ligadas à esquerda acabam por alimentar antipatias pelo feminismo, né? Em pessoas de todos os gêneros. Em síntese, quais são os principais problemas apresentados nos discursos e ações dessas pessoas, na sua visão? Quanto aos movimentos sociais, infelizmente existem características determinadas que são gerais em qualquer posicionamento político, religioso, teórico ou ideológico. São pessoas que se movem, pelo menos são direcionadas por mecanismos tribalistas, né, que é intrínseco ao nosso comportamento primata, que se manifesta por autoritarismo, censura, distorção, desonestidade intelectual, violência justificada e também distorção de fatos, informações e até mesmo negacionismo científico. E essa violência justificada, a censura, a retaliação e até mesmo a mancha de uma reputação pública ou social é justificada por uma noção de estado da arte que está acima da oposição. Então aquela pessoa tem uma noção de que o seu posicionamento de fato não é apenas o mais eficiente, mas também como o mais correto e que justifica qualquer meio. Esses meios, infelizmente, acabam vilanizando justamente aquelas pessoas que acreditam que são as boazinhas, que são aquelas que têm de fato a razão sobre aquilo que está acontecendo, sobre aquelas atitudes referentes à sua ideologia. Então muitas pessoas acreditam que a grosseria, a violência, a censura, o silenciamento é justificado porque a sua ideologia está correta. E é bem comum o politizado, tanto quanto eu já tive essa noção de mim mesma, que tu é um ser iluminado, que tu está acima das pessoas que não têm acesso ao conhecimento, que são pessoas intelectualmente limitadas, que não estudaram o suficiente ou que são apenas pessoas más. E isso enviesa muito o julgamento, não apenas de eficiência sobre se de fato aquilo vai funcionar, mas também sobre a moral, sobre o quanto isso potencialmente é prejudicial e nocivo para a maneira em que nós podemos tratar as outras pessoas. Aquela pessoa pode ser maltratada, pode ser retalhada, exposta, humilhada, porque é coxinha, porque é petista, petralha, feminista, machista, sexista, racista. E são todas rotulagens muito arbitrárias, são rotulagens que são relativo ao pensamento dessas pessoas e que não raramente são discutíveis. Não é simplesmente um julgamento definitivo como um mais um, dois, não. Geralmente são situações, conceitos que estão sujeitos à discussão, à discordância. Só que partindo dessa noção de que tu está com a razão, independentemente das razões, independentemente dos argumentos, do que a ciência tem a dizer sobre isso, do que a ética tem a dizer sobre isso, tu acaba se tornando uma pessoa déspota e autoritária. É isso que justifica essas ações enviesadas e tão selecionadas, tão seletivas. Bem, esta aqui foi uma pergunta única que eu fiz para Glenda e para Naime, né? Então a gente vai colocar as respostas das duas. A pergunta é: qual o papel dos homens no feminismo? Primeiro a Glenda Varotto e depois a Naime Moraes. Essa é uma questão muito mais semântica, que é motivado por uma raiz moral. Semântica porque, de fato, homens se considerarem pró-feministas ou feministas não vai mudar nada, absolutamente nada na sociedade. De um jeito prático, vai dar na mesma. Agora, por que raiz moral?
porque se trata de uma maneira das mulheres, dessas feministas, se entenderem como mais sofredoras e merecerem um privilégio, um status que as coloque seletivamente acima daqueles que não correspondem à sua própria condição, no caso, ser mulher. Então, eu me considero uma feminista, enquanto os homens não podem se considerar, porque eu sou mais oprimida, porque eu sofri mais, porque eu não tenho determinados privilégios. Isso me coloca numa condição, numa situação em que eu mereça mais, em que eu seja vista com destaque e notabilidade, partindo dessa noção ideológica. De fato, implica em absolutamente nada, em diferença em ser feminista ou pró-feminista. E essa minha visão de que homens podem liderar ou ajudar, aconselhar, discordar das mulheres é um pensamento que, ao contrário de números meus que foram mudando ao longo dos anos, permaneceu o mesmo a partir do momento que eu me entendi como feminista. Homens e mulheres estão completamente passíveis de erro, são igualmente enviesados, possuem suas predisposições naturais morais, tanto quanto sendo homem ou sendo mulher, e isso deve ser discutido abertamente, e é justamente isso que nos impede de nos colocarmos sob o jugo de determinado grupo. Bom, primeiro, a gente precisa diferenciar o movimento feminista do feminismo. Eu entendo mais ou menos assim. O movimento feminista, ele é um movimento de mulheres para a sociedade, né? Você pode, óbvio que a gente, existe uma discussão, homens podem ser feministas, tal. Eu acho que é mais um problema de semântica. É claro que homens podem contribuir para a causa feminista, né? O feminismo é um movimento de mulheres, então eu acho que precisa partir de mulheres, óbvio que nós somos as oprimidas, então tem que ser um movimento que parta da gente. Mas é fundamental a participação dos homens, é fundamental que esse papel das masculinidades ele seja destruído, ele seja, porque ele cumpre uma reprodução da violência. Então é preciso que ele seja, esse discurso, ele seja destruído, ele seja completamente inviabilizado. E para que isso aconteça, os homens precisam participar desse processo. Então a gente não muda uma sociedade dentro de uma bolha de um movimento feminista, não. O movimento, ele precisa ser de dentro para fora. Ele precisa ser um movimento de liberdade que esteja inserido na sociedade e que acople todo mundo junto, né? Dentro desse para combater, porque a gente vive uma pontinha do iceberg, né? A gente tá ali na ponta, a gente precisa para combater a violência, para combater essa sociedade patriarcal e machista, a gente precisa destruir esses discursos, esses movimentos sorrateiros, né? Essas ameaças simbólicas que são imperceptíveis, que vão construindo esse edifício degrau por degrau, né? Então é preciso estar atento e é preciso que todos estejam juntos nesse movimento, porque uma cultura de violência contra mulheres não beneficia ninguém. Uma sociedade machista não beneficia ninguém, né? A gente acha, óbvio que beneficia no sentido de beneficia homens, no sentido mais amplo, mas se a gente for olhar uma cultura igualitária, vai beneficiar muito mais, porque ela liberta mulheres da violência, ela vai libertar mulheres do estupro, ela vai libertar mulheres da subalternização, mas ela vai também libertar homens de papéis muito engessados também dentro de uma sociedade, né? A violência, ela é vertical, né? Ela vem de cima para baixo, ela vem de homens para mulheres, de cima para baixo, no sentido que nós não somos inferiores, mas que nós somos subalternizadas por essa sociedade patriarcal. Mas a partir do momento que você liberta uma parte da sociedade, você liberta a sociedade como um todo, né? Então é preciso entender que homens fazem parte da sociedade. Se a gente quer uma mudança, eles precisam participar efetivamente dessa liberdade. Então, destruindo esses discursos que são engessados, a gente consegue uma sociedade mais libertária. Mas discursos engessados são discursos dos dois lados, né? São discursos que nos engessam, mas que engessam o outro também. Então, a presença de homens é fundamental dentro dessa revolução a que se propõe o movimento feminista.
Bem, povo, bem, pessoas, estamos chegando ao fim de mais um Interdependente Música e Conhecimento. Muitíssimo obrigado a Naime Moraes e Glenda Varoto pelas brilhantes exposições. A gente sempre aprendendo, né, por aqui. E vamos terminar o programa com mais uma fala aí da gaúcha, da minha conterrânea, Glenda Varoto. E com a música que ela pediu, Rihanna, Kiss It Better. Até a próxima. E quem quiser saber um pouco mais da minha opinião sobre esses assuntos, discordar, debater, dar dislike, o meu canal no YouTube está disponível, que é o canal Espectro Cinza, o canal feminista mais antifeminista que tu vai conhecer. Interdependente Música e Conhecimento. Apresentação e pautas, Adeluna.
Trabalhos técnicos, Gustavo Augusto. Vinheta, Thaís Lima. Trilha, da banda Monjolo. Judy was boring. Hello. Then Judy discovered Chumbacasino.com. It's my little escape. Now Judy's the life of the party. Oh, baby, mama's bringing home the bacon. Whoa, take it easy, Judy. The Chumba life is for everybody. So go to Chumbacasino.com and play over 100 casino-style games. Join today and play for free for your chance to redeem some serious prizes. Chumbacasino.com. No purchase necessary. Void where prohibited by law. 18 plus terms and conditions apply. See website for details. Okay, round two. Name something that's not boring. A laundry? Ooh, a book club. Computer solitaire, huh? Ah, oh, sorry. We were looking for Chumba Casino. That's right. Chumbacasino.com has over 100 casino-style games. Join today and play for free for your chance to redeem some serious prizes. Chumbacasino.com. No purchase necessary. Void where prohibited by law. 18 plus. Terms and conditions apply. See website for details.